Bom dia, povo de Deus. Hoje, feriado católico. Corpus Christi, corpo de Cristo, Jesus Eucarístico, onde somos chamados a ir para as ruas em procissão, dizer: eu creio na Eucaristia, eu amo a Eucaristia, eu adoro a Eucaristia e eu estou disposto a receber sempre esse alimento, esse pão que veio do céu. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Jesus Eucarístico, aceitai no início desta manhã esta oração que fazemos, porque cremos, Senhor, na Tua promessa. Eu estarei convosco sempre até o fim dos tempos. Senhor, eu creio na Tua presença real na Eucaristia e por isso, Senhor, eu proclamo: Jesus Eucarístico, eu vos amo. Jesus Eucarístico, eu vos adoro. Jesus Eucarístico, eu vos louvo. É por isso, Senhor, que pedimos: esteja conosco. Jesus, nesta manhã lembramos o que dissestes: se vós permaneceis em mim e se minhas palavras permanecerem em vós, pedi o que quiseres e conseguireis. Concedei-me o que eu vos peço, pois quero viver em vós, Senhor. Eu creio e professo a tua presença real na Eucaristia, mas já clamo: aumenta a minha fé. Coração Eucarístico de Jesus, em vós confiamos. Cura de nossas enfermidades, em vós confiamos. Libertador de nossos males, em vós confiamos. Remédio eterno, em vós confiamos. Alimento salutar, em vós confiamos. Força dos fracos, em vós confiamos. Alívio dos pecadores, em vós confiamos. Socorro dos enfermos, em vós confiamos. Jesus Eucarístico, nunca seremos dignos daquilo que esperamos alcançar, mas como prova de nossa mais sincera gratidão, comprometemo-nos em adorar-vos e receber-vos com mais frequência. E que, participando das santas missas, possamos ser hóspedes de vosso precioso corpo e sangue. Senhor, é nesta certeza que pedimos viver e morrer, certos de tua comunhão eterna. Senhor, no início deste dia, rezamos a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos nas nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe, Senhor, no início deste dia, o trabalho, a escola. Abençoe, Senhor, aqueles que estão em enfermidade, aqueles que estão por tomarem decisões importantes. Abençoe a todos nós, a água e todos os objetos. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém.